achamos nosso tesouro. Nosso tesouro. Agora! Agora! Agora mesmo! Agora! Negão! Oi! Cadê nosso mapa, negão? Tava contigo? Cadê aí, senhor? Tá não? Capim! Hã? Ó, Capim! Cadê o mapa? Não! Tá com ele, ó! Tá contigo! Cadê? Onde é que tá? Tá atrás do senhor! Aonde? Atrás do senhor! Aonde? Atrás! Aonde tá o meu mapa? Aqui! Ah. Meu mapa! Nosso! Nosso? É meu! É nosso! É nosso? Vamos! Vamos, tá na hora de nós acharmos nosso tesouro! Aqui! Capitão! Fala, Capim! O senhor sabe ler, capitão? Cadê? Tem foto? Tem foto daqui! É assim! Vamos lá! Sigam! Atrás de mim! Três passos para a direita. Direita para onde? Direita é... Oh! É pra... O mapa tá errado! É pra cá! Vocês estão me tirando do sério! Desculpa, capitão! Oh, menino! Vamos lá! Três passos! Atrás de mim! Atrás de mim! Pra cá? Aqui! Vamos lá! Três passos! Um, dois... Tá com a metade do negócio pra mim, tá bom? Não tá aqui não. Aqui não. Aqui tá falando quatro passos pra trás. Um, dois, três, quatro, cinco. É quatro. É quatro. Vira pra esquerda. Um passo, vamos lá, um pulo, um pulo. Um pulo! Foi mal, capitão! De novo, aqui! Gente, que nós ensaiamos! Olha lá! Um pulo pra esquerda! Um, dois, três! Eu! Vamos lá! Vamos! Oito passos! Um, dois, três! Achou! Quatro! Negão, fala pro povo, negão, quem faz o papel? Sabe,
sabanar. Capim, sua vez. Pra que serve esse papel, Capim? Não abana direito, não. Não abana direito? Pra que você estava falando na hora que a gente ia fazer, negão? Com esse papel? Mas é, usar ele. Usar pra quê, negão? Pra que serve o papel? Senhor, capitão. Pra mim? Mas eu tô aqui. Só o nariz com ele serve pra isso? Nós viemos, atravessamos uma quantidade absurda de água em sete mares atrás desse tesouro. E não. Só tem papel? Destirado! Com raiva! Calma! É isso que eu tô vendo, gente? Três piratas resmungão? O que tá acontecendo aqui? Nós viemos de muito longe, atravessamos Jundiaí, Equador, Colina. Aí vamos até mais desperdiçar. Aí era pra voltar. Aí voltamos aqui pra Rorainópolis. Não dá! E o que aconteceu? Nós estamos atrasados. Cadê o mapa? Cadê o mapa? Vou mostrar pra ela o mapa. Nós viemos, olha o mapa aqui. Desenho pra ela. Desenho aqui, ó. É invisível. Aqui, ó. Invisível. Tá vendo? Você enxerga com o olho seco aqui, ó. Pronto. Ok. Esse é o mapa. Esse é o mapa. Chegou, negão. Vai limpar a bunda depois. Ó. Pois é. Nós atravessamos, fomos, aí andamos pra frente. Eles erraram o caminho, tivemos que voltar pro ninho de novo. Mas por que vocês estão tão zangados assim? Vocês acharam o quê? Ela passou aqui dentro. Ouro, ouro. Ouro, igual a figura aqui, ó. Figura, isso é de moedinha, ó. Ouro. Ó o que que tinha. O quê? Esse trem aqui, ó. A Bíblia. Ah, eles não isso sabem, é não bom. Sabem. Pega, mano. Vocês sabem o que é isso? Sim! A Bíblia é o maior dos maiores tesouros e eles não sabem o que estão perdendo, não é? Vende? Tesouro maior é a Bíblia. Com a Bíblia você é pra encher consegue... o Não! Você lendo, você sabe o caminho certo de chegar até o céu. Olha aí, negão, tu quer limpar a bunda com o papel, negão? É tesouro! Chega aonde? Ao céu! Lendo a Bíblia, ela mostra o caminho verdadeiro para o céu. Cadê o caminho? Cadê? Cadê? Ó a cobra! Ó a cobra! Guarda! Pronto! Vocês conhecem Jesus? Jesus? É? Esse é o seu Antônio de lá, tá bom? Eu conheço Jesus lá! Mas é mapa. Não, é Jesus. Jesus veio ao mundo, morreu. E ao terceiro dia, o que aconteceu, crianças? Ele ressuscitou. As crianças estão sabendo mais que você não sabe de nada? Oxi! Ao terceiro dia, ressuscitou. Eu não conheço Jesus e ainda mais morto que esse Jesus morto. Mas ele ressuscitou, ele está vivo, ele morreu. Bicho, homem vivo, a mim, a vocês e a todos nós. Se cabra macho vivo. Ressuscitou, viveu. De novo. Só uma coisa que ele não gosta, que ele abomina, é o que a gente é o pecado. Isso, o pecado. Quer a verdade? Quer, capim? Capim, eu quero.
homem que morreu, viveu, viveu, morreu, morreu, viveu, viveu, e foi pro céu. E ressuscitou. Foi pro céu. E nós só andamos de navio na água. Pois é. Nós só tem navio, só anda de água. Tá, o homem anda na nuvem. Mas pra calma. Aceitar, ei, pra aceitar, vocês têm que fazer uma oração. Como? O que é isso? Que é oração? Dobrar os joelhos e falar com o Papai do Céu. Vamos lá, vamos. Ai, meu joelho não dobra direito. Dobra, dobrar e falar com o Papai do Céu. De pau. É de pau. Bora dobrar. Criança, vamos dobra o joelho, cara. E segura, legal, que é perigo. Dobra no joelho. Vamos orar. Vamos ter que virar para aceitar Jesus. Criança, você vai me ajudar a orar? Sim. Eu vou ouvir. Sim.